Fala galera, beleza? Roaster na área. Seguinte galera, hoje a gente vai gravar um vídeo aí indo pro Canedo, igual o último vídeo que eu fiz na minha ZX10, só que dessa vez vai ser com as 600 aí do meu amigo, a Honda CB600R, se eu não me engano. Tá aqui ó, tá na mão, já tô nela. Meu amigo já tá aqui atrás com a ZX. Vamos dar uma acelerada aí de leve. O intuito vai ser igual o vídeo passado, galera. Vou fazer um vídeo aí só mostrando o ronco das motos e dando as aceleradas aí, né? Vamos ver se a pista hoje vai estar tranquila para dar umas aceleradas, né? Essa 600 aqui tá com o escapamento original. Ó, a ZX Zona aí. Então o ronco dela tá mais suave. Rolezinho noturno, moto diferente. E a ZX Zona aí, ó, tá no 12 aí. Olha. Nossa, que delícia, velho. 600 ronca bonito demais, cara. E olha que o escape dela tá original, hein. Tá sem farol. Vamos organizar o farol dela aqui, galera. Bora, galera, arrumei o farol aqui. Caramba, velho, a 600 anda pra porra também. Olha só. Sai da frente. Uhul. Vira 15 mil RPM. Nossa! Que motinha top, galera! Anda pra caramba! Olha o ronco dela, original, hein? A moto não tem retrovisor, não dá pra saber se... Olha, cara! Caraca, mano. É muito top de andar, mano. Que delícia, cara. A moto é bom demais. Não, e o ronco das 600 é um ronco mais agudo. É um ronco muito massa, véio. E ela gira 15 mil. A minha ZX10 gira 12.500. A 600 ela gira bem mais. Ó, reduzida. Top demais, cara. Olha só. Nossa, cara, que top, mano. Ah, cara, como é que moto pode ser tão bom assim? Olha só, velho, ronco, velho. 15 mil. Uhul. Cara, anda demais. Mano, eu tô pirando nessas 600, cara. Elas andam bem. A Honda, principalmente essa Honda 600, ela é uma das 600 que mais anda de todas, cara. A entrega dela é muito massa, velho. Muito boa. Olha o ronco dela, cara. Original, velho. Como é que pode, mano? Olha, velho. Que top, cara. Nossa, curti demais, mano.
Eu ainda vou ter uma 600 dessa. Não sei se vai ser Honda, mas uma 600 esportiva carenada, uma hora eu vou ter ainda. Cara, que top, mano. Chegando aqui no CW Canedo, galera. Bora fazer a volta aqui daquele modelo. Chegando aqui na entrada, vamos fazer aquele retorno e moer voltando pra trás. Opa, tiozinho, quer esbarrar em mim, hein, porra? É bom demais. Vou acompanhar a curva. Uhul. Radarzinho aqui na frente. Radarzinho de 60. Boa. Olha quando ela abre, velho. É bonito demais. Radarzinho 60. Olha a milona na frente. Que pipoco, cara. Ah, tô levando pedrada. Ah, que loucura! Cara, é muito bonito o ronco dela, velho, de fora da minha. Olha. Vou embora. Tirei a mão, tem um radar aqui embaixo. Ah, que velho, que coisa. Nossa, velho, que rolê insano, galera. Deixa muito like, merece, hein, galera. Esse rolê foi um dos mais insanos que eu já fiz. Ah, velho, que maravilha, cara. Gente, é só quem vive essa emoção pra saber como é que é. Às vezes por vídeo não dá pra passar a emoção que é. Ah não, velho, a mil anda mais. Mas se vocês viram que de saída a 600 anda igual. Ah, essa 600 ela tem a saída muito boa, galera. A 1000 ela vai abrir de alta, né? Mas a 600, que é isso, cara? Anda demais também, mano. Eu tenho que arrumar um detalhe também na minha moto. Ô, Grau. Eu tenho que arrumar um detalhe na minha moto, que ela tá com um peão menor, reduzido. Então ela tá dando menos final do que ela deveria dar. Ela deve estar dando aí
uns 280 de final, só 290, sendo que ela dá aí uns 315 de final, né? Então eu vou trocar o peão dela, colocar um peão 17, de repente se eu achar um de 19 dentes, eu vou colocar um 19 dentes nela, e talvez mexer também na coroa de trás, né? Pra dar mais final aí. Olha o ronco dela, top demais, cara. Nossa, olha os pipocos, cara. Abre a viseira aqui. É insano, insano, insano. Que rolê insano, galera. Esse eu curti, viu? Esse eu curti demais. Freia. Galera, então eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que rolê insano, galera. Deixa um comentário aí, se inscreva no canal. E é isso, galera. Até a próxima. I'm not scared to say that I'm insecure, but you're too scared to say that you want more. Girl, don't call my phone up. I know